Pessoal, eu recebo aqui hoje os companheiros do MAM, que vieram me fazer uma visita, discutir esse tema tão fundamental da mineração, que nós estamos vendo os problemas e os crimes que aconteceram em Minas Gerais, que é de repercussão mundial. E a Maju vai me entregar um presente que eu fico muito grato em receber. Esse livro é o último material que o MAM lançou, Rogério, chama Quando Vier o Silêncio, de dois companheiros da Coordenação Nacional do MAM, e é uma introdução ao problema mineral no Brasil. Porque é um problema. E a gente gostaria de contar muito com você, Rogério, para esse próximo período, no governo Lula, que a gente vai eleger, que a gente possa construir outro modelo de mineração no Brasil. Um modelo que o povo brasileiro, de fato, participe das decisões. Muito bem. Conte comigo lá na Câmara Federal, no Congresso Nacional.